João? Opa. Opa! Então a gente está iniciando aqui, né? Nosso hands-on aqui agora. E você que está chegando aí, bem-vindo, né? Vamos abrir aqui o nosso nossa live. Aguardar mais um pouquinho a galera entrar. Já deve estar vindo aqui algumas pessoas. Já está subindo aqui uma galera que também já está acessando. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos aí ao nosso webinar, nossa hands-on aqui. Estamos aqui com o João e agora efetivamente abrimos a live aqui às 19h30 em ponto, horário de Brasília, né, João? 19-1. 19h01, né? Isso. Fala, Felipe Brunelli, tudo bem, meu querido? Tudo bem? Opa, olha lá, o Felipe Brunelli está aqui, meu querido amigo, né? Que prazer, Filipão. Que bom, cara, que bom ter você aqui. Bem-vindo, Wesley. Muito bom, galera. A galera está chegando aí. Muito bom. Quanto tempo, hein, Felipe? Então vamos lá, né, João? Vamos começar então esse Bora. hands-on aqui com essa galera. Conforme prometido, a gente iniciar. A ideia é que a gente faça esses tipos de webinar, de hands-on, né? Mais técnico para poder disseminar um pouquinho aí o nosso conhecimento com a galera aí da comunidade. Eu trouxe um rapaz aqui de peso, né? Não sei se a galera conhece o João, mas o João ele é o cara que promove aí a comunidade Elastic aqui no estado de Goiás. Pode-se dizer até no Centro-Oeste, né, João? E é um cara realmente renomado aí no mercado e está bem à frente aí, né, com relação a essa questão aí de propagar aí o conhecimento e disseminar aí todas esses conhecimentos em volta da Stack Elastic, né, João? Deixa eu iniciar primeiro aqui. Eu vou abrir o espaço para o João falar. O João é o nosso Trouxe ele aqui porque ele é um cara que realmente vai agregar bastante conhecimento aqui com vocês, tá? João, a palavra é contigo, meu querido. Opa, boa noite aí, pessoal. Obrigado aí pela presença de todos. Gostaria de agradecer aqui ao Tornes pela oportunidade, né, pelo convite. Hoje eu vou estar aqui mais como moderador mesmo, para poder, enquanto o Tornes vai focando aí no treinamento, passando para vocês, eu vou ficar aqui acompanhando no chat. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem ir perguntando, a gente vai tentando esclarecer a dúvida aí de vocês, para poder já transcorrer o curso aí, bem bacana esse webinar. Eu acho que vai ser uma noite de muito conhecimento. Obrigado aí, Tornes, por todos os elogios, né? Fico satisfeito de ter recebido exclusivamente de você. É uma pessoa que eu admiro tanto aí, que eu já aprendi bastante. Então, pessoal, igual o Tornes comentou aí, hoje eu estou como Community Organizer da Elastic, né? Então, Elastic me confiou esse poder, nessa responsabilidade de estar organizando os meetups dele, então, mais focados aqui em Goiânia, né? Então, mas assim, a gente geralmente recebe pessoal de qualquer lugar do Brasil aí que queira participar, que queira entrar na comunidade, ajudar, a gente ajuda também, né? Queira compartilhar os cases, a gente também promove os meetups, né? Alguns meetups presenciais, mas também estamos tendo os meetups virtuais, e o pessoal que não pode deslocar apresenta os cases também, né? Conforme o Tornes falou, hoje eu tento atuar mais como um agente disseminador, né? Nos primórdios aí da faculdade, a gente ouviu muito o termo de evangelizador, né, de software. E hoje eu visto a camiseta, literalmente visto a camiseta da Elastic, né, e estou aqui hoje para participar de um evento desse, como esse, né, assim, como contribuição. Já tem alguns projetos aí que eu publiquei, eu tenho até pela a Kelly ali, que ela trabalha diretamente na Elastic, ela já compartilhou alguns projetos que eu criei,
alguns bem divertidos, né, que é o como criar uma Pokédex utilizando a stack do Elastic, que foi um projeto que eu criei realmente para poder dizer a todos que você pode utilizar a stack do Elastic para qualquer coisa, para qualquer objetivo, para qualquer fim. Então, se envolve dados, se envolve, né, uma interface que você precisa acessar. Então, acho que a stack do Elastic é uma excelente ferramenta para poder estar te ajudando. O Tornes colocou aqui embaixo o link do meu GitHub. Tem lá esse projeto do Pokédex, está lá. Tem um outro projeto que eu também criei, chamado ElnotFire, que é em código aberto, que é para poder fazer queries, consultas e enviar notificações para o Telegram. É algo bem simples, né? Então, se você quiser fazer o clone do código e executar, é só você colocar as informações que você quer colocar, que ele já vai funcionar normalmente. É, se você quiser também baixar, tem lá no Docker Hub também, é só pesquisar pelo mesmo ID aqui que está no GitHub, lá no Docker Hub tem imagem, é só baixar e executar, acessar a URL lá e configurar, tá com o código aberto também, estou compartilhando com a galera. É isso mesmo, Notifier, né? Não, até é com I, Notifier. É com I mesmo, né? Ah, estou escrevendo errado aqui, hein, João? Tranquilo. Tenho muitas publicações também que eu tenho divulgado, acho que o Tornes vai colocar, dessa forma aí, Lotfire. O Tornes vai colocar o link do meu LinkedIn aí também. Lá eu costumo estar mais ativo, né? Publico, faço várias publicações lá. E aí eu quero que agradecer novamente a participação de todos e colocar eu, o Tornes, a comunidade da Elastic aí, a dispor de todos vocês que queiram participar, né? A gente está aí. Vamos para esse treinamento aí que vai ser, né, muito enriquecedor para todos nós. Obrigado novamente. Bora lá. Show, João. Muito bom, cara. Bom, galera, João Neto está aqui. Vai lá no LinkedIn dele, aqui o GitHub, tá? Vai estar disponível para vocês. E vamos sem mais delongas. Nosso objetivo hoje é o hands-on, né, de fazer aqui com Elastic Docker para Dev Lab. O objetivo aqui ele é bem simples, tá, pessoal? É aquele pessoal que realmente ainda não teve tanto contato com Elasticsearch, né? E gostaria de instalar, né, a solução, mas não queria instalar nada de ambiente produtivo. É uma coisa um pouco mais para estudo e para laboratório, né? Alguns desenvolvedores também querem ter uma stack para poder fazer testes e desenvolver em cima dela. E aí a ideia é você usar ali o Docker, né, para poder fazer esse trabalho, né? E o objetivo desse hands-on é justamente para esse público, né? Claro, todos vocês estão convidados a continuar aqui com a gente para a gente poder fazer uma coisa bem simples, nada muito complexo, justamente porque a gente vai ter pessoas que não têm tanta familiaridade com Docker, pessoas que não têm tanta familiaridade com Elasticsearch e que quer se inserir com essa solução, com essa stack, né? Então, o objetivo desse hands-on é justamente garantir aí que a galera entenda como instalar esse ambiente, configurar isso, né, de maneira simples, seja ele no ambiente Windows, seja ele no ambiente Linux, e você conseguir operar com ele aí, tá bom? Então vamos lá, deixa eu me apresentar, acho que poucas pessoas talvez me conheçam, assim como o João, né, eu me chamo Rodrigo Tornes, já trabalho com Elasticsearch aí desde 2011, desde as primeiras versões 0.9, né? Não era nem a versão, vamos dizer assim, ainda era beta ainda, as primeiras versões, né? Quando oficialmente a Elastic lança a versão 1, né? Então, desde 2011 eu trabalho com Elastic, né? E aí eu vim trabalhar agora realmente fortemente, agora, 3 anos para cá, né? Vamos atuar mais forte assim, né? Eu venho ministrando treinamentos para a galera, ministrando aí vários cursos dentro do Brasil, né? E o pessoal tem procurado muito, né? E aí eu sempre posto algumas coisas para a galera, respondo algumas perguntas, né? Hoje eu sou admin lá do grupo oficial dela, não vou falar grupo oficial, né? Mas foi um grupo criado pela Elastic e que depois foi dado à comunidade para poder ser administrado, né? Então hoje eu também sou moderador lá do grupo, né? Assim como o João é moderador do grupo de Goiás, eu também ajudo o João nesse aspecto, e também ajudo o grupo nacional, né, dentro do Telegram lá, tá? Então, toda a galera que é certificada, né, tá tudo lá também nesse grupo, tá? Eu também possuo um canal direto com os alunos, né, que esse grupo aqui, né, é um pouco complexo, que eu não renomeei ele, né, João? Não tive as manhas de renomear ainda. Mas esse aqui é um grupo mais, assim... Ele é um grupo aberto, né? Pode ficar à vontade para consultar, mas é um grupo que o pessoal tem mais interação comigo, né? Os alunos têm mais interação comigo lá.
Então, eu recomendo depois você poder entrar lá, né? Fala com a gente vai tentando ajustar e ajudar vocês, tá bom? Vamos, sem mais delongas, João, vamos lá, direto ao assunto, né? Bom, primeira questão aqui que a gente vai tratar é os pré-requisitos, né, para esse ambiente aqui, tá? A gente vai trabalhar com o CentOS 7, ou o Red Hat 7, tá? A gente vai trabalhar em ambiente virtualizado, tá? Vamos utilizar o Docker. Aqui está 1.8, mas você pode pegar a versão mais atual, não tem problema, tá? E a gente vai usar o Docker Composer, tá? Isso, quando a gente fala pré-requisitos, mas é assim, a gente precisa disso para que a coisa funcione, né? Então, vamos lá. Deixa eu passar para o lado de cá. Então, aqui eu tenho o meu ambiente de VirtualBox, né? Eu não vou entrar no mérito de instalação do VirtualBox, que ele é muito simples, né? Se você está usando Windows, ou se você está usando Linux, basta baixar o VirtualBox, instalar ele, tá? Instalar um CentOS, né? Uma VM, tá? E deixar a versão básica do CentOS, tá? Eu não vou entrar muito nesse mérito, porque está muito... Acho que é muito simples de instalar, não tem muita complexidade em instalar uma VirtualBox e também nem tanto instalar um CentOS ou qualquer outro sistema operacional, tudo bem? Então, nesse caso meu aqui, eu levantei um CentOS, né? Eu chamei de ElasticStack Docker. Depois, eu vou disponibilizar essa VM, tá? Lá no Drive, eu vou disponibilizar isso aqui para vocês. Eu vou passar o link do Drive aí. Depois, se você tiver interesse, só coloca para a gente aqui pode mandar para a gente aí o seu e-mail, alguma coisa, a gente manda para você o link dessa VM que a gente vai trabalhar aqui hoje, tá? Então, a gente já está com ela instalada, está configurada aqui, já está pronto. E nós temos aqui já, ó, ela funcionando aqui, tá? Essa VM, ela tem uma configuração simples, que é o seguinte, para a gente poder fazer a coisa funcionar legal, né? Dentro aqui, quando eu faço a instalação de uma VM, né, geralmente eu configuro a rede dela, né, aqui em rede, e falo o seguinte, que o adaptador, né, que eu vou utilizar, né, vai estar conectado na placa em modo bridge, né? Por que isso? Porque vai permitir que você, a sua máquina que está hospedando a VM, consiga acessar a VM, né, sem a necessidade de muitas alterações, né? E aí, geralmente, eu seleciono a placa de rede aqui, ó, que geralmente a gente está usando muito wireless, né? Placa wireless, ou placa, se você estiver usando placa física, tipo, placa cabeada, desculpa, né? Placa cabeada, então você pode usar, você vai setar aqui. Nesse caso aqui do meu, no meu caso, como eu estou usando um Ubuntu, né, um Linux, eu coloquei em modo bridge e peguei a minha placa que está como wireless, né? E aí, a partir desse ponto, eu consigo acessar através do meu Ubuntu a minha VM, né? E aí facilita bastante esse processo aí de comunicação. VM, máquina hospedeira, VM, tá? Então, basicamente, essa é a configuração que eu faço, que você consegue, então, ter condições de fazer esse trabalho, tá? Bom, uma vez que você fez isso, né, eu recomendo, claro, que você coloque minimamente, né, uma memória significativa. Claro, aqui a memória está alta, porque minha máquina tem bastante memória, mas a recomendação mínima aqui de memória é que pelo menos você tenha uns 4 GB para você poder brincar aí com o Docker, tá? Bom, uma vez que está tudo instalado, VM instalada, configurada, a placa de rede configurada, eu subo a VM, né? E aí, a partir daí, eu tenho a minha VM aqui, né? Deixa eu alternar aqui para ela. Eu tenho a minha VM aqui, na onde eu estou utilizando aqui, ó, ifconfig, pipe more, onde eu recebo aqui, né, um IP da minha placa wireless, né, que o meu próprio wireless fornece esse IP, né? Pronto, eu tenho aqui o endereço IP 192.168.0.46, está lá já, então eu consigo acessar o meu ambiente dessa forma, né? Beleza? Então, vamos lá. Agora eu vou trazer para cá. Vou dar um Ctrl L aqui. Opa! Pronto.
qual que é o próximo passo aqui? Deixa eu sair aqui rapidão. Então, eu estou aqui na minha máquina do Ubuntu, né? Aqui, estou aqui na minha máquina Ubuntu, certo? E agora eu vou conectar na minha VM, tá? Vou dar um SSH aqui, menos L root, 192.168.0.46, tá? Pronto, vou entrar aqui com a senha 123456, que é uma senha básica, tá? E aí é o seguinte, qual que é a ideia aqui, né, qual que é os passos que eu tenho que fazer pós-instalação do meu CentOS, né? Que são os pré-reqs, né, que eu tinha comentado com você. A gente precisa, nesse caso aí, instalar o Docker, né, que é um das pré-reqs, claro, é isso mesmo. Depois eu preciso instalar também os pacotes que são pertinentes ao Docker, né, por exemplo, o Docker Composer, né, tem que instalar ali também o pacote de Python para que você possa orquestrar aí o container, tá? Então, basicamente, o primeiro passo que a gente vai fazer aqui é instalar o repositório EPL, né? Que contém essas configurações, tá? Que tem alguns repositórios que tem alguns pacotes extras, né? Extra é o que vem do próprio CentOS, né? Então, aqui nesse caso, o meu já está instalado, né? Já tá pronto, mas é só instalar o EPL. Depois, você instala algumas dependências também para o Docker, né, operar, que são dependências do tipo Device Mapper, né, LVM. No caso aqui, como é uma VM, a gente não vai nem usar muito isso, tá? Mas o Yum Utils, né, que é para você adicionar repositórios e tudo mais, tá? Isso aqui são só pré-requisitos para que a gente faça a instalação de forma correta, tá? Tem alguns pacotes aqui que já estão instalados, né, mas aqui já está instalando para mim esses pacotes que já estão, que ainda não foram instalados aqui. Mas basicamente eu preciso dessas dependências de EPL aqui, tá? Bom, depois a gente precisa adicionar, e isso aqui já é a segunda documentação do próprio Docker, né? Do próprio Docker. A gente precisa instalar o repositório do Docker, né? Para você ter acesso a ele. Nesse caso, está aqui, né? Foi adicionado o repositório do Docker. Então, a gente passa aí um config manager, add repo, você passa, adiciona o repositório, né? E aí, efetivamente, você faz a instalação do Docker, né? Você faz a instalação do Docker aqui, ó. Tá? Nesse caso, o Docker aqui já está instalado também, né, na última versão. Lá eu tinha comentado que seria a 18, mas aqui já está a 19, não tem problema, pode ser a versão mais atual. Tá? Se você estiver utilizando, se você quiser rodar o Docker com o seu usuário, né, você pode adicionar, o seu usuário ao grupo do Docker com esse comando aqui. Como a gente está usando o root, né, não tem problema, né? O root já tem poder total aqui para poder startar, criar socket do Docker e tudo mais. Mas se você deseja rodar o seu container a partir do seu usuário, você pode usar esse comando aqui para ele poder adicionar o seu usuário, né? Aí você vai ter que rodar com sudo, claro, né? Nesse caso aqui você roda com o usuário sudo, né? E aí ele vai adicionar o seu usuário ao grupo do Docker e aí você consegue criar containers a partir do seu usuário, tá? Mas isso é só um adeno aqui, tá? Para você executar, tudo bem? Bom, uma vez que o Docker está instalado, né, a gente vai habilitar o serviço dentro do systemd, né? E vou startar o serviço, né, do Docker, né? E aí ele vai estar operando. Vou dar um ps ao x aqui, ele vai aparecer para você dessa forma, né? A gente vai ter aqui o container, né, rodando, né, o processo, na verdade, do Docker rodando, né, o container D também, que é um dos processos do Docker. Tudo bem? Certo, João? Tem alguma pergunta aí para nós ou nada?
Ainda não, né, João? Por enquanto, ainda não, Torne. Está tranquilo aqui, estou acompanhando aqui. Acho que o pessoal está entendendo tudo Beleza. Certinho. Pessoal, mandem perguntas, tá? Se você não tem muito conhecimento, mas a ideia aqui é uma coisa bem mais rápida, né, e fácil de você entender para poder configurar o ambiente, tá? Os passo a passo eu também vou disponibilizar para vocês através do Git, tá? E aí você consegue executar 100% aí a configuração do Docker, tá? Mas basicamente nós já estamos com o Docker instalado na máquina, né? Esses são os comandos básicos para você instalar o Docker sem muita dor, tá? Só recapitulando bem rápido, tá, João? E para a galera ficar aí registrada, basicamente a gente fez o quê? Nós instalamos o repositório repl, depois nós instalamos algumas dependências para o Docker, que é o Git, né, que é o LVM, o Utils, que ainda não é dependência totalmente do Docker, mas é mais para a gente poder operar ali a questão de repositório. Depois a gente pegou aqui o Config Manager, adicionou o repositório do Docker dentro do CentOS, depois nós instalamos o Docker efetivamente, tá? E por fim, se caso você quer rodar com o seu usuário os containers, basta usar esse comando sudo user mode -ag docker, e você adiciona o seu usuário dentro do grupo docker, que aí você não precisa usar o root, aí você usa o seu usuário para poder criar os containers, né? Subir container e tal, né? Essa coisa toda. Habilitamos o serviço e startamos o serviço do docker, né? Basicamente é isso que nós fizemos. Demos um PSLX aqui, ó, e aí eu posso dar um pipe grep docker aqui. E aí aparece o processo do Docker para mim, beleza? Então, isso é o que foi feito. Bom, passo 2 agora, tá? Aqui dentro de OPT, eu tenho uma pasta chamada ESDev, e dentro dessa pasta ESDev eu tenho algumas configurações aqui dentro. Vamos explicar um pouquinho o que é isso. Poxa, Rodrigo, como que você já configurou isso tudo, né? Calma, vamos explicar para ficar fácil aí o entendimento, tá? Como a gente instalou o Docker, e vamos utilizar o Docker Composer, né, para poder startar e subir os containers, né? A gente vai criar um Docker Composer, né? Para startar os serviços, né, da stack, tá? Nós não vamos configurar nenhuma imagem, nós não vamos customizar nenhuma imagem, até porque não é o objetivo aqui desse treinamento, tá? Desse hands-on. O objetivo aqui é você pegar uma coisa que já está pronta, que a própria Elastic oferece, a gente dá só um tapa para o nosso ambiente e pá, subiu o negócio, tá? Depois a gente pode fazer, né, João, mais à frente, um negócio um pouco mais baixo nível ali, você realmente construir uma imagem de Elasticsearch, tá? Mas basicamente a gente vai usar o que a própria Elastic oferece. Pausa aqui. Grande Claudino, que bom que você está aí, meu querido. Bem-vindo, viu? Quanto tempo, hein? Saudade de vocês, hein? Tomar um aí em São Paulo, hein, bicho? Mas vamos lá, galera, voltando aqui. Então, nós temos aqui agora alguns arquivos de configuração do próprio Elasticsearch e, obviamente, nós temos também aqui o Docker Composer, tá? Vamos entender um pouquinho cada um desse arquivo, que você vai ficar mais claro para você o porquê deles existirem aqui, tá? Vamos iniciar aqui com o Docker Composer, tá? Então, eu vou dar um VI aqui no Docker Composer. E aqui eu estou usando uma versão até um pouco antiga do Composer File, né? Mas aqui não influencia tanto para a gente, tá? Claro, se eu for usar algum outro comando, talvez, mais elaborado de Docker, né? De Docker File, de Docker Composer, aí faz sentido eu subir a versão, etc., né? Para poder usar esses recursos, tá? Mas aqui o nosso objetivo é bem simples. Mas eu vou explicar bem rapidamente o que é que significa cada um desses parâmetros para ficar mais claro para você, que não tem muita familiaridade com o Docker, como você vai subir esse serviço e o que serve cada um ali, tá? Bom, nós temos aqui a versão do Composer File. Aqui eu estou usando a versão 2.2. E aqui eu começo a declarar os serviços que o Composer vai subir, né? E aí eu dou o nome do primeiro serviço. Primeiro serviço aqui eu estou dando o nome do Elasticsearch, que é SLab78. Esse pode ser qualquer nome, tá? Pode ser qualquer nome, não necessariamente tem que ser esse nome. Você pode trocar para o nome que você achar legal aí, não tem problema. Depois, dentro desse serviço, desse caso, o ESLab78,
eu vou declarar qual imagem ele vai utilizar, de onde ele vai baixar essa imagem. Aí, nesse caso, a Elastic, ela oferece já a imagem pronta neste endereço aqui do Docker Hub, né? Na verdade, nem do Docker Hub, é do registry do próprio Elastic, né? E aí eu passo o endereço, né, do registry, que está essa imagem do Docker, e você simplesmente vai lá e só carrega ela aqui. Aqui é um que é interessante, é que você pode alternar as versões. Então, aqui nós estamos usando a versão 7.8, mas se eu quiser alternar para a versão 7.9, por exemplo, a versão 7.7, né, você pode só substituir os últimos números aqui, tá? Vou trabalhar com a 7.8 por enquanto. Depois eu recomendo você fazer teste com a 7.9, mas a 7.9 ela teve uma mudança muito significativa em relação à 7.8, né? E muito provavelmente ela vai ser a base para a versão 8, né? Depois eu dou um nome para o container, né? E esse nome aqui é o nome que aparece, que é o nome conhecido dentro do container, né? Dentro do Docker, né? Os containers, né? Eles se resolvem com esses nomes, né? A resolução de nomes aqui é importante, porque aqui é onde você define os nomes em que o Docker vai gerenciar, e quando um container quer conversar com outro através de nomes de container, você vai usar justamente esse nome, né? Você pode usar justamente esse nome para fazer isso, tá? Aqui é o Restart Always, que na verdade é o seguinte: caso você der um boot na sua máquina e ela vier a subir de novo, o que vai acontecer, né, no caso da VM? Ele vai automaticamente subir o container, né? Porque como a gente habilitou o serviço do Docker para poder startar durante boot, essas coisas, então todos os containers que tiver restart always, ele automaticamente vai subir também junto com, após a subida do Docker, né? O Docker vai começar a subir esses containers, né? Porque justamente o restart always está habilitado. Nesse caso, eu deixei de comentar, porque às vezes você não quer ficar consumindo o recurso da sua máquina, né? Porque depois você vai lá e sobe a VM, não quer consumir. Você quer subir só um serviço ou outro, você pode subir na mão, né? Então, isso é só mais para esse aspecto, tá? Aí depois você vai entrar aqui com o environment, né? O que é o environment? O environment é já as variáveis que o container vai necessitar no momento da subida, tá? E aí, nesse caso, eu estou declarando aqui algumas variáveis do próprio Elastic, tá? Do próprio Elastic. Eu vou pular essa parte aqui por enquanto, daqui um pouco eu volto nela, porque eu quero desmistificar a parte do Docker, basicamente. Depois eu entro na parte do Elastic, tá? Bom, aí aqui eu tenho o limits, né? O limits também é para me declarar o seguinte: para o container não vai ter limits, né, de file descriptor, de recurso de memória, memory lock, essas coisas todas. Então, para o Elastic, eu estou declarando que ele vai estar ilimitado isso, tá? Isso é legal você fazer, né, porque garante aí que o Elastic possa trabalhar de maneira, se ele precisar de recurso, ele continua ali operando tranquilamente, tá? Isso aqui tem relação, depois eu explico mais com detalhes sobre isso. Aqui embaixo são os volumes que eu vou exportar do container para o hospedeiro, né? Então, por exemplo, aqui, ó, eu estou dizendo para o nosso container, né, no caso aqui, que ele vai mapear, né, esse diretório elastic.yaml para o arquivo config elastic.yaml. Por quê? Porque isso aqui, por que eu estou fazendo isso? Porque eu consigo fazer a configuração, né, do Elastic na máquina hospedeira. E quando o container subir, ele vai mapear, né, vai mapear esse arquivo lá dentro do container, né? E aí ele consegue ler esse arquivo dado a configuração que eu determino para ele, certo? Eu consigo fazer esse trabalho, tá? E aí você consegue fazer as configurações necessárias para que o container suba, né, no caso o serviço que é o Elastic, ele vai subir de maneira correta, né? Por exemplo, com apontamento de rede, com as configurações que a aplicação precisa, né, assim por diante. Não só, né, a parte de configuração, você também pode exportar um diretório inteiro para ele, né, e o volume permite você fazer isso, tá? Aqui são outros arquivos que eu geralmente exporto lá para dentro, tá? Depois eu explico mais sobre eles. Nós temos aqui, e aqui já é um volume local mesmo que ele vai montar,
né, um volume que vai ser, vamos dizer assim, quando eu coloco um volume, não vou falar que é um volume dinâmico, né, mas é um volume que ele não é um volume que eu vou exportar literalmente dentro de um diretório específico, mas ele vai ficar disponível, né, mesmo depois de uma parada do container e ele precisar voltar. E aí, por que que eu faço esse mapeamento aqui do Elastic Data? E agora a gente vai começar já a falar um pouquinho do Elastic. É o seguinte, quando eu faço esse tipo de mapeamento, quando eu crio um volume dentro do sem apontar um volume dentro do hospedeiro, nesse caso aqui, eu estou criando um volume, vamos dizer assim, persistente dentro do Elastic, tá? Caso o meu container pare, né, quando eu paro o container e depois eu subo ele novamente, esse volume ele ainda vai persistir lá. Ele não vai ser destruído, vamos assim dizer. Ele vai persistir. Por quê? Porque se tratando de Elastic, essa instância aqui, ele vai armazenar os dados aqui dentro deste volume, que é o ESDataSet8, né? Ele vai armazenar aqui dentro e vai preservar o dado lá dentro. Caso o container pare por algum motivo, tudo bem, o dado está preservado lá. Basta eu reciclar o container, alguma coisa assim, e eu subo novamente apontando para esse diretório, e ele vai ler esse diretório e vai conseguir interpretar os dados que estão lá dentro, porque o dado não se perdeu. O container pode ter morrido, mas o dado continua lá. Da mesma forma vai acontecer com os plugins, e da mesma forma vai acontecer com os snapshots, tá? E aí eu consigo ter o container em pé, funcional lá, tá? Bom, aí eu tenho o export de porta, né, o export de porta. E aí eu estou pegando que é a porta 9200, João, opa, deu um lapsozinho aqui, né? Pronto, voltou. Aí eu exporto as portas, né? Então o que é que vai acontecer? O Elastic ele vai rodar aqui na porta local, ele vai rodar na 9200 dentro do container também e também vai rodar exportando lá no hospedeiro nessa porta 9200. É isso que vai permitir eu, né, a ter um acesso de forma remota, né, no meu container, né, através do meu hospedeiro, através de uma chamada REST API e assim por diante, tá? E aqui eu declaro a rede, né, que ele vai utilizar. Eu crio uma rede interna entre esses containers, que é uma rede comum, em que esses containers se enxergam, né? E aí eu crio uma rede comum aqui, tá? Pois bem, para o Elastic funcionar, voltando aqui agora no environment, eu declaro algumas coisas que são básicas, né, para poder fazer o Elastic subir sem dar problema, tá? Nesse caso aqui, eu declaro um nome para esse nó, para essa instância, tá? Tornes, eu acho que a sua Oi? tela tá travada, cara. Tá travada? Ah. Então, peraí, Que deixa eu ver na hora se que. agora voltou. Então, Ah, agora voltou. Agora voltou. Tava Voltou, travado. né? Beleza. Deixa eu voltar então para cá. Pronto. Então, voltando aqui no environment, são configurações básicas, né, que o Elastic precisa. Então, o nome do nó, é SLAB mesmo, né? O discovery type, eu coloquei single node, porque a gente vai subir só uma instância, então eu não estou subindo cluster nem nada, né? Então, para que o bootstrap do Elastic não cheque conectividade com master, slave, essas coisas, né? Então eu coloco single node no discover type, que é um parâmetro que eu configuro mesmo, tá? Depois eu defino aqui o bootstrap memory, né? Memory lock como true. Defino aqui a heap que ele vai utilizar, né? O tamanho da heap, tá? Defino uma senha, né, para ele. Eu defino uma senha para ele poder configurar e subir, né, funcionar normalmente, tá? Depois eu defino aqui para ele eu habilito a parte de trial, né, da licença Platinum. Então aí quando você habilita essa parte de trial, ele automaticamente ele já sobe com a licença Platinum, e você tem acesso a todas as features da versão subscrita, do Machine Learning, do Graph, do Watcher, né? Fica tudo disponível para você utilizar, tá? E aí eu habilito toda a parte de segurança, né? Aqui não estou usando a parte de auditoria, mas você também pode habilitar auditoria, tá?
e a parte de auditoria, no caso aqui, o log de auditoria que ele gera, né? Se você quer que ele armazene o BORI da requisição, tá? Não vou entrar muito nesse mérito aqui, depois a gente fica para um próximo momento, mas basicamente isso aqui é para você auditar quem acessa o Elastic e o que, que ele faz dentro do Elastic, tá? Basicamente é isso. E aí eu configuro o path, né, o path do snapshot, para mim poder testar o recurso, né, de snapshot do Elastic, tá? Então, basicamente é isso, né? É que a gente configura aqui nesse carinha, tá? Bom, aí eu tenho, obviamente, aqui outros serviços, né, que eu configurei para você aqui, ó, que tem, por exemplo, o Kibana, né? Tem aqui também o Logstash, que está configurado, tá? E tem o APM Server, né? Tem um APM Server também, se caso você queira usar um APM Server também. Tudo num único Docker file, né? No caso do Kibana, é bem simples também, ele vai pegar o arquivo de configuração que está lá, né? Logstash, mesmo processo, ele vai exportar o diretório inteiro, né, que é o Logstash config, a gente vai entender um pouquinho aquilo ali, e depois o APM Server, né, da mesma forma ele pega o arquivo de configuração, exporta para dentro do container, e aí ele passa a ter a visão do arquivo de configuração. E logo aqui embaixo, né, é os volumes que eu crio, né, ele vai criar esses volumes, né, e a rede, né, que eu defini que é o ESNet, que é a rede que permite que os containers se comuniquem, né, vamos assim dizer. Tudo bem? Ok. Pessoal, tá chegando o áudio aí legal para vocês? Tá chegando as imagens legal aí para vocês? Me dá um feedback, por favor, só para a gente poder medir aqui a qualidade. Ok? Vai me dando aí. Vamos continuando aqui. É. Eu estou acompanhando por aqui também no meu celular, Turns, e o áudio está chegando bacana. A imagem também deu uma melhorada, está indo bem bacana. Perfeito. Agora é só ver o restante da galera aí. Perfeito. Galera, dá um joinha aí se tiver tudo ok, tá? Muito bem. Docker Composer aqui. Agora vamos entender... O pessoal deu um joinha lá, o Claudino, o Rafael, o Humberto, todos confirmaram aí que tá bom, tá tranquilo lá, tá dando para acompanhar. Então, beleza, pessoal, mande dúvidas, perguntas aí, tá? Se vocês tiverem dúvidas, perguntas, fiquem à vontade, tá bom? Bom, vamos lá. Agora vamos entender um pouquinho alguns arquivos aqui, tá? O primeiro arquivo, o elasticsearch.yaml, tá? O elasticsearch.yaml é bem simples, tá? Configurações que eu defini nele aqui. Apenas o nome do cluster, tá? Apenas o nome do cluster. Node name eu não defini, nem bootstrap, nem nada. Deixa eu ver, network, eu coloquei para responder para a rede inteira, né? Não tem nada de configuração extra. A única configuração extra que eu coloquei foi essa configuração aqui de e-mail, para que você possa, na hora que você for habilitar lá o alerta, o watcher, você poder utilizar o e-mail como fonte de notificação. E aí ele vai usar o quê? Ele vai usar o e-mail que o próprio CentOS oferece, né, na instalação padrão dele, tá? E aí eu coloquei o IP 172.17.1, porque geralmente o Docker, ele cria essa interface, né? Ele cria essa interface por padrão quando você instala ela, tá? Então, basicamente foi isso que eu fiz aqui no elasticsearch.yaml, tá? Beleza, vamos sair aqui rapidão. Bom, outra configuração que foi feita, deixa eu confirmar aqui, no Kibana, mesma coisa, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no Kibana. Kibana, ele também responde na porta 5601, o server host também responde para todas as redes, né? 000, e aqui a diferença é que ele aponta para esse IP, né? Para o IP externo, tá? Poderia apontar lá, Rodrigo, para o nome do container? Poderia, não tem problema, você pode configurar lá. Tá? Mas aqui eu que decidi apontar assim, só para ficar mais claro para você a ideia aqui do Docker, tá? Então ele está apontando para esse endereço. Agora você vai estar se fazendo a seguinte pergunta, Rodrigo, cadê esse endereço aqui? Né? Onde ele está? Onde ele existe aqui dentro da VM? Né? Se a gente dá um ifconfig aqui, ó,
O Docker, quando ele sobe, ele cria uma interface chamada Docker Zero. E aí ele sempre, né, quase sempre, né, ele atribui esse endereço, tá vendo? Quase sempre ele atribui esse endereço IP. E aí a gente aponta justamente para esse endereço, tá? Para esse endereço aí. Tudo bem? Por isso que a gente costuma apontar, nas nossas configurações que a gente está fazendo aqui, apontar para esse cara, tá? Mais uma vez, poderia ser diferente? Poderia, sem dúvida nenhuma, poderia. Isso aqui é só para facilitar o entendimento aí para vocês, tá bom? Beleza. Rodrigo, ok, o Docker Compose ele está configurado, mas aí vamos fazer aqui algumas coisas por partes, né? Nós temos aqui o Docker Compose. Vamos voltar nele aqui. Eu vou dar um CP nele aqui rapidão. A gente vai subir em partes aqui cada um deles, né? Então, eu vou colocar aqui Docker Compose, dar um CP no Docker Compose. Vou colocar aqui de novo Docker Compose.yaml, só que eu vou colocar assim, Docker Compose ES, tá? Pronto. Vou dar um VR aqui no Docker Compose, no ES. E o que eu vou fazer, tá? Eu vou remover aqui por hora o Kibana, o APM Server. Vou deixar configurado esses volumes, que é o que a gente vai precisar para esse cara aqui, e a rede, tá? Deixa dessa forma aqui. Pronto. Ali o Docker Compose, configurado e tudo mais. Agora, qual que é o meu objetivo aqui? Né? Qual que é o objetivo aqui? É subir esses containers, né? Subir esse container aqui especificamente. Quero lembrar a você que eu já tinha subido os containers aqui anteriormente, tá? Então, se eu der um Docker aqui, ó, images, eu já tenho as imagens baixadas do Docker já dentro do meu ambiente aqui, tá? Porque senão ia levar muito tempo, né? A gente ia ficar aqui muito tempo só esperando o Docker baixar esses containers, tá? Então, não, fique tranquilo, porque na hora que você sobe o Docker Compose, ele já faz esse trabalho para você, porque isso já é padrão, né, do Composer fazer o pull, né, na verdade o push, né, da imagem para ele poder subir a imagem. Então eu já trouxe as imagens para cá e aí a gente não precisa gastar tempo esperando ele trazer isso aqui para gente, aqui para dentro, tá bom? Muito bem, deixa eu dar um PS ao X aqui. Ver se eu tenho alguma porta aqui extra rodando, menos NLTP. Ah, tem um Docker aqui rodando, peraí. Deixa eu dar um Docker ps-a. Ah, deixa eu dar um Docker stop. Tinha um container aqui perdido. Deixa eu parar ele aqui. Deixa eu dar um Docker rm nele aqui, para remover ele, para ele não causar nenhum problema para a gente. Pronto, saiu. Pronto, então está aqui com Docker ps, está limpinho, não tem nada. Beleza. Só que tem um detalhe importante, né? Eu ainda não mostrei para vocês, a gente precisa instalar o Docker Compose. A gente não instalou o Docker Compose, né? Para instalar o Docker Compose, a gente precisa instalar o Python pip, Python 3 pip, tá? Para permitir a instalação do Compose. Então a gente vai dar um enter aqui. Já estava instalado aqui no meu ambiente, né? Então você dá um install Python 3 pip. E aí você pega e instala, né, o Composer através do comando, no caso aqui vai ser pip3, né, por causa da versão do Python, e ele vai instalar para você o Composer. Aí você, uma vez que está instalado, né, que já estava instalado, né, então Docker Compose version. E aí vai te dar a versão, né, do Composer que você está utilizando, certo? Então, beleza, está tudo ok, show de bola, 100%, tá? Bom, então estamos com o Composer instalado aqui já, mais ou menos o Composer do Elasticsearch configurado. Qual que é o próximo passo? Nós vamos habilitar rapidamente as regras de firewall aqui, ó, porque a ideia é que eu consiga, tanto da máquina hospedeira, acessar a VM, né, e a gente conseguir interagir com a VM através do Docker, né? Através de um navegador, através de um SSH, através de uma chamada REST, tá? Então, eu vou habilitar esse cara, já estava habilitado aqui no meu ambiente. Vou habilitar também a porta do Kibana, tá? A portinha do Kibana está aqui. E vou habilitar também a porta do Logstash de monitoramento. Habilitou agora também.
E vou habilitar a porta do Bits para poder fazer uma subida de dados de Bits através de um agente Bits lá do Elastic, tá? Então, habilitei essas quatro portas, né? E agora eu preciso dar um reload, né? Aqui no Firewall para ele poder aplicar essas regras. Pronto, foi aplicado as regras dentro da minha VM. E agora eu consigo, através de qualquer máquina externa, VM, consigo acessar os containers aqui através de um browser, alguma coisa assim. Tudo bem? Legal. Aí o Docker Composer, se eu quiser agora executar, ele tem aqui um helpzinho, né? Ele é bem grande aqui, tem muita coisa. Você pode buildar imagens, você pode configurar, criar, fazer várias coisas com o Docker Composer, né? Ele facilita muito o processo aí de ajudar mesmo nessa orquestração de container, no sentido de não ser em orquestração, mas pelo menos em buildar, em parar, em startar, em configurar, né? Tudo isso você consegue fazer muito bem com o Docker Composer, né? E aí nós vamos fazer o seguinte: a gente vai usar o parâmetro aqui, o menos F, né? Porque a gente vai indicar o arquivo que a gente vai querer utilizar para subir esse ambiente, tá? E aí, cara, a gente vai fazer o seguinte: deixa eu até confirmar um detalhe aqui, como eu tinha subido o container, Docker volume, né? LS. Vou até remover esses caras aqui para ele poder criar do zero, ó. Né? Ele tinha criado anteriormente. A gente vai vir aqui, vai remover esse carinha. Este carinha também a gente vai remover. E esse aqui também a gente vai remover. Tá? Pronto. Tá liso, leso aqui, beleza, 100%. Né? E aí eu vou usar o Grodoc Composer, né? Para subir aquele arquivo que nós criamos, né? Que é o Composer ES. Tá? E eu vou dar um app aqui nele, né? O comando básico é esse, tá? Rodrigo, eu já vi alguns comandos que o cara não usa o. Não passa o arquivo, né? Ele não fala, não mostra o arquivo. De fato, isso é verdade. Se eu tirar aqui o menos F, ele automaticamente lê o quem? Lê esse Docker Composer, compose.yaml. Por padrão, se você não declara o arquivo que você quer utilizar, ele vai ler por padrão esse cara aqui, né? Mas aí nesse caso, como eu tenho um outro Docker Composer aqui, ou Compose, perdão, eu tenho que passar o nome do arquivo, né, com o comando menos F. Então, de novo, Docker Compose F, Docker Compose ES, e aí eu passo o comando app, né, para poder o app para poder subir o Composer, tá? Então vamos lá. Opa, gerou um errinho aqui. Ah, ele gerou uma falhazinha aqui de proxy, né? Ah, deixa eu ver aqui. Start and user. Dá uma falha no driver. Vamos verificar aqui o meu composer, né? Que tá falando que tá sendo utilizado aqui já o meu ambiente. Turns, só um momento aí, eu acho que sua tela está travada novamente. Aí tá, por enquanto, daqui está aparecendo a tela do Docker Compose. Né? Agora que apareceu a tela Do erro, né? do erro Então, aí, isso, dá tá dando um lapsozinho, né? para o. Então vamos lá. Isso, que aí dá para o pessoal acompanhar. Então, agora que o pessoal já consegue ver a tela do erro, aí você já pode explicar como é que resolve o Isso, erro aí. vamos lá, vamos lá. Ah, ele tá falando aqui que tá dando um errinho, deixa eu confirmar aqui. Ah, o conteúdo dele já tá em uso, né? Deixa eu dar um netstat aqui, ó. Então, netstat menos nltp. Ele está com o meu ambiente aqui meio que já no ar. Engraçado que está criando duas vezes aqui o meu ambiente, né? Deixa eu verificar por que está criando duas vezes aqui. Não, tá certo, tá certo. Deixa eu só confirmar aqui se ele, por que ele deu esse erro, mas não era para dar esse errinho aqui, não. Tá perdendo a conectividade aqui, por algum motivo, né? Porque assim, na prática, se a gente pegar aqui, deixa eu confirmar aqui por que ele deu esse errinho, mas basicamente não era para ter dado isso, viu, João? Vamos ver aqui. Docker PS. Olha, ele nem subiu aqui, tá vendo? Na O prática é que é. sempre assim, cara. Então, olha que interessante. Ele tá. Se der um Docker PS, a imagem não tá no ar. Mas, se eu vier aqui, ó, dar um netstat menos nltp,
Eu tenho o carinha que está aqui me dando trabalho. Vamos fazer o seguinte, então, o docker-ps-a aqui, ele está criado, né, mas aqui não está startado. Deixa eu dar um docker, novamente aqui um docker-rm, nesse carinha aqui. Pronto. Beleza, aqui acho que foi 100%. Deixa eu confirmar aqui agora se tem algum errinho na minha, no meu config, mas a princípio não tem. Os volumes foram exportados corretamente. Beleza, bom, aqui está em tese, né? Está 100%. Vamos ver se tem alguma coisa. Deixa eu ver se, mais uma vez, se ele está netstat-nltp. Ah, cara, peraí. Pipe grep elastic. Ah, putz, tinha uma instância rodando aqui. Aí atrapalha tudo, né, João? Deixa eu dar um systemctl stop elastic search. Que tinha aqui, na verdade, uma instância standalone rodando aqui, né? Aí dá trabalho, né, João? Não dá para ir para lugar nenhum, né? Muito bem, então tá aqui. Faz parte. É, faz parte. Bom que o hands-on é isso, né? Mão na massa é desse jeito. Vamos lá, voltando aqui, então, no nosso Docker Composer. Então, ele é esse aqui. Dá um Docker Composer, menos F, Docker Composer é S, up, certo? Bom, vamos lá, vamos startar isso aqui para a gente ver se vai estar tudo ok. Agora acho que vai, bom, está subindo, né? E aí na subida, né, eu coloquei app, né, para poder prender o terminal, para a gente ver se vai vir alguma falha, algum erro, né, de configuração, porque porventura pode acontecer que na minha configuração que eu fiz do Elasticsearch, pode ter alguma falha, né, pode ter algum problema e pode ocasionar aí uma série de transtornos na subida. Então, eu deixo sempre o app aqui aberto, né, para a gente poder verificar a subida do ambiente, tá? Então, aqui, a princípio, está subindo legal, está indo beleza, né? E aí, o que, é que vai acontecer aqui? Deixa eu ver, ó, o cluster já está aqui, ok, ó, yellow, green, né? Ó, beleza, já subiu aqui praticamente, deixa eu verificar se teve alguma outra informação aqui legal, que me garanta que o ambiente está ok. Aqui ele habilitou a licença trial, né, ó, aqui em cima, ó, habilitou, legal, também está habilitado. E beleza, startou, né, aqui, ó, shared started, né, pronto, ó, tá 100% aqui no ar. Como é que eu faço um teste? Tarni, só antes de dar continuidade, espera só a tela carregar aqui para o pessoal, para eles poderem conseguir acompanhar o output. Por enquanto, aqui ainda está aparecendo a tela do OpenJDK. Aí está terminando de carregar aqui agora, está aparecendo até os timestamps. Acho que agora já está até aparecendo os logs que o Elastic está recebendo. Perfeito, perfeito, João. Show de bola. Se você quiser, beleza. Se você puder subir um pouco aí o scroll aí para poder mostrar as mensagens de sucesso que apareceram. Ou se você já quiser dar continuidade também, mas já está aparecendo. Beleza. Aqui. Ah, legal, legal. Deixa eu até confirmar aqui também do meu lado. Ah, não, agora tá. Ele ainda vai carregar mais um pouquinho ainda, né? Ele vai carregar mais um pouquinho ali ainda. Ainda tem mais um pedacinho aqui que ele vai subir, João. Vamos esperar só mais um pouquinho. É, ele vai subir aqui alguns recursos que ainda faltou, né? Isso, que aí o pessoal consegue acompanhar o passo a passo aí bem, bem certinho mesmo. Isso. Bom, aí pronto, ele chegou no ponto que eu queria. Aqui, pessoal, então ele já subiu, né? Ele já subiu, já está ok, já está funcional. Então, não teve nenhum erro na subida, tá? Legal. Posso dar um Ctrl-C aqui agora? Ele vai parar o container, né? O container parou. Ele não está mais no ar, tá? E aí eu posso fazer o que agora, né, João? Se eu quiser novamente subir esse container, eu posso só, agora, em vez de dar um start, né? Ele já foi criado, já foi configurado, e dá um start normal. Aí ele vai subir sem nenhum problema. Aí ele sobe e desprende o terminal. Né? Ele sobe e desprende o terminal. E aí pronto. Nesse momento, eu já tenho
o meu Elastic em pé. Por que que eu estou afirmando isso? Se eu der um então, netstat... O pessoal está... Acho que a sua tela ainda está travada, Tornes. Aí o pessoal está até perguntando se você está mostrando a tela errada. Acho que é porque a tela realmente está travada ainda. Foi mal. Realmente, tá. Vamos dar um tempinho aqui, então. Beleza, vamos dar um tempinho. Acho que minha banda aqui hoje está um pouco fraca hoje, viu, João? Infelizmente, né, a internet acaba atrapalhando um pouco aí a... Em alguns momentos a banda fica meio complicada aqui para transmitir, né? Realmente tá tendo um overhead ali. Tenta parar o compartilhamento da tela. Tenta parar o compartilhamento da tela e exibir novamente. Ó, agora já apareceu o seu terminal de root já. Então o pessoal tá conseguindo ver aí que tá vindo, né? Isso. Então, beleza. Para mim já apareceu e vai passar lá pro pessoal já. Ah, beleza, beleza. Então, vamos lá. Uma sugestão aí, tenta fechar seu vídeo quando tiver com a tela cheia, porque aí ele não tenta transmitir o vídeo. Perfeito, vamos tirar então. Muito bom, João, muito bom. Deixa eu fechar o meu também. Vou até dar não. Poxa, será que tem como tirar só o vídeo? Tem aqui, pronto. Aí, acho que vai melhorar bem, hein? Muito bem. Bom, então a gente chegou no ponto, né? Eu parei, depois eu startei aqui o container, né? E aí é o seguinte, galera. Nesse momento, se eu der um netstat aqui, menos NLTP, eu tenho o meu Docker já respondendo, né? Ó, na porta 9200, certo? Respondendo na porta 9200. Então, eu vou dar um curl aqui agora, né? Menos xget... HTTP, dois pontos, barra, barra, localhost, 2.9200. Se eu der um enter aqui, ó, beleza. Ele respondeu, só que ele está pedindo autenticação, né? É, claro, ele vai pedir autenticação porque, de fato, eu coloquei um usuário e senha lá, né? Lembra? Lembra do nosso Docker Composer, né? Se a gente olhar aqui de novo, ó, meu Docker Composer é esse. Veja que eu defini o usuário e senha, né? O usuário é Elastic, e a senha é 123456, né? Então, agora, o que eu vou fazer aqui? Eu vou executar o mesmo comando, que é o cur, passando aqui o menos u, elastic, dois pontos, 123456, ele vai me responder agora, né, que já está 100% funcionando aqui, no Elastic. Então, eu já subi a minha instância já com Elastic 7.8, né? Tá aqui, né? Ele mostrando para mim a versão, né? Tudo mais. Build type, que é em Docker, né? Tudo mais. Vamos dar uma pausazinha aqui, só responder algumas perguntas, né? E aí nós temos aqui o Humberto, né? O Humberto fala o seguinte, né? Isso seria um mapeamento externo de algum volume NFS para persistência? Humberto, na verdade, não, tá? Aquele volume que a gente mapeia é um volume que fica persistente dentro do próprio Docker mesmo, tá? Dentro do próprio Docker mesmo. E aí, quando eu subo vários containers, né? Vários containers, e a gente acaba configurando aqueles volumes, né? Um para cada container, porque o próprio Elastic ele garante essa questão de sincronismo de dados, né, de redundância de dados e tudo mais. E ali você persiste o dado, né? Ali você faz uma persistência do dado. No caso, a gente configura, por exemplo, aquele volume, porque, por exemplo, no caso de snapshot. Snapshot ele é importante ter o mesmo nome para todos, por quê? Porque o snapshot, todos os containers, todas as instâncias do Elastic precisam enxergar o mesmo volume, né? Porque na hora que ele faz o snapshot, cada nó pega o seu snapshot, pega o seu shared, né? E grava naquele volume comum. Porque na hora de restaurar, na hora de fazer a restauração, cada nó sabe exatamente qual dado ele tem que trazer para ele mesmo, né? Então, por isso que quando você configura o snapshot no Elasticsearch, o volume tem que ser igual, né? Todos têm que enxergar o mesmo volume, né? E aí pode ser um NFS, claro, né?
ou pode ser um S3 da Amazon, né? Ou qualquer volume compartilhado, né? Um Gluster FS, qualquer coisa, qualquer compartilhamento de dados via rede, né? De diretórios via rede, né? Via de regra, o pessoal usa muito NFS, tá? Tudo bem? Bom, pessoal, agora a gente subiu aqui já o Elastic. Vamos agora subir rapidamente o Kibana, né? Vamos subir agora o Kibana para poder conectar aqui. De novo, o que eu vou fazer aqui? Vou dar um CP no Composer aqui. Eu vou quebrar os arquivozinhos aqui. Depois você pode subir isso aqui totalmente direto, né? Sem necessidade de separar os arquivos. Mas eu estou subindo um por um para ficar fácil para quem for analisar futuramente entender o que a gente está fazendo, tá? Então eu vou aqui agora no Composer, no Docker Composer do Kibana, e vou remover agora aqui o... Não vou remover o service, né? Vou só remover o Elastic aqui, porque já subiu, né? Então vou vir aqui no Kibana, pronto. Aqui o Kibana. Vou tirar aqui por enquanto o Logstash do APM, tá? Como eu não estou exportando nenhum volume, aqui não vai fazer muito sentido volumes, tá? Então aqui eu posso só simplesmente, acho que eu posso ignorar eles, né? Não tem nada aqui. O network eu deixo, né? Posso deixar o volume aqui como está. E basicamente é isso, né? Basicamente é isso. Ah, um detalhe importante que eu esqueci de dizer. O depends on, tá? Caso você configurar o seu Docker Composer com todos os serviços que ele vai subir, né, que é aquele primeiro Docker Composer que eu apresentei para vocês, o Depends On fala o seguinte para esse serviço: olha, para você subir, você tem que esperar primeiro o container, né, no caso o serviço ESLab78, subir primeiro. E aí você faz uma subida em série, né? Primeiro sobe esse serviço, depois você vai subir esse, depois você vai subir esse e assim por diante. Porque se o Kibana subir junto com o Elastic, ele acaba que não encontra, né? Ele não vai encontrar o Elastic funcionando e aí ele fica dando erro, né? Então a gente coloca o depends on quando o arquivo está concentrado em um só, e aí você consegue garantir que o Elastic sobe primeiro, depois o Kibana, depois os outros serviços relacionados ao Elastic, tá? Nesse caso aqui, não é necessário, porque a gente está subindo ele à parte, né? Então a gente pode tirar ele aqui por enquanto, por hora, e a gente deixa como está, tá? Pronto, está salvo aqui, é isso que eu quero mesmo. E eu vou executar o mesmo processo. Docker Compose menos F, Docker Compose Kibana, né, up. Certo? Vou dar um Ctrl L aqui. E agora eu vou executar para startar o Kibana para a gente, tá? Opa, o que aconteceu ali? Ah, tem uma falha no volume ali, não tem map. Então, tudo bem, já é só a gente tirar ele aqui então. Sai daqui, meu querido, e pronto, né? Vamos ver. Pronto, está subindo ali. Ali é só um warning mesmo, né, que ele está dando ali, né? Provavelmente tem algum arquivo órfão ali que ele está reclamando, mas sem nenhum problema, é só um warning, não é problema para a gente. Ele está criando aqui agora o container, está subindo o container, e aqui já começou a vir alguns logs do Kibana. Geralmente ele demora um pouquinho para subir aqui, né? Mas aqui eu acho que ele vai subir tranquilo, não vai ter muita treta. E a gente vai startar o nosso querido Kibana aqui, tá? Pessoal, dúvidas até esse processo aqui? Tá indo legal o áudio aí para vocês? Tem alguma falha? Me dá um feedback, por favor, aqui, enquanto o nosso Kibana vai subindo aqui, tá? João, como é que tá aí para você, meu querido? Por aqui tá indo tranquilo. Tá indo de boa. Beleza, eu peço desculpas, né, pela questão mesmo da banda mesmo. Infelizmente hoje tá um dia bem conturbado com relação à internet, né? Enfim. Bom, chegou aí, agora, para vocês, provavelmente, chegou aqui o Kibana, ele subiu, né? E aí eu quero apresentar para vocês como é que você sabe que ele subiu. Quando aparecer essa última informação aqui, ó, né? Essas duas linhas de log aqui, né? Ele está mostrando para você, justamente, que ele já subiu e está respondendo nessa porta, né? Então, nesse caso, nosso Kibana já está 100%, inclusive ele já conectou no Elasticsearch, né?
porque a gente já fez a configuração do kibana.yaml já para apontar diretamente para esse cara aí, tá? Beleza, vou dar um Ctrl-C para preparar ele aqui por enquanto. Ele vai parar aqui e agora eu vou fazer o quê? Vou dar um Start. Puxa, Rodrigo, mas toda vez eu tenho que fazer isso, dar um up, depois paro? Não, não precisa. Se você já tem certeza que o arquivo está 100%, que está subindo 100% o ambiente, você dá um up, você vai dar um up menos D, que aí ele desprende, né? Ele vai desprender o terminal, já vai virar daemon, né? E aí você consegue subir 100%, tá bom? Muito bem. Vamos dar um start aqui agora nele. Pronto, né? E agora ele vai startar aqui na subida, né? A gente vai aguardar só um pouquinho, porque ele leva um tempinho. Se eu der um netstart menos nltp aqui, já vai começar a aparecer para mim aqui a porta do meu Docker já operando, tá? Beleza? Bom, agora que eu já sei que tem um Elastic já subiu, e o meu Kibana que já subiu, vamos testar de fato se ele já está respondendo, né? Vamos testar ele aqui de fato. Porque agora eu vou testar ele de maneira diferente. Vou testar ele usando o quê? O navegador, né? Eu vou usar o navegador aqui para validar ele, tá? Isso, ó, o Felipe já deu até uma dica ali, ó, o Filipão, por falar nisso, tá, pessoal? O Felipe também é fera. Ele é fera em container, né? E ele colocou ali até um comandinho legal, né? E justamente, viu, Filipão? Já vem o log, né? Você já pode puxar o log do container sem necessidade de ficar prendendo ele ali. Show de bola, tá? E aí, é o seguinte, como é que eu vou acessar agora o meu container, né? Através da minha máquina hospedeira. Se eu vier aqui agora, dar novamente um ifconfig, pipe more, eu vou ter aqui, ó, o IP que a minha placa wireless pegou, né? Então, eu vou pegar esse endereço aqui, ó, vou copiar ele aqui, né? E vou trazer para cá. E vou colocar aqui 5601, certo? E aí, pronto, ó, ele passou a responder ali o meu Kibana, né? O meu Kibana passou a responder e ele vai agora cair na tela de login, né? Vai cair na tela de login, e aí o usuário que eu vou utilizar aqui, que é o usuário default, Elastic, e a senha 123456, né? Certo? E aí eu consigo agora logar no meu Kibana 100% com o ambiente funcionando. Agora eu já tenho o meu Elasticsearch e já tenho o meu Kibana funcionando para os meus testes de laboratório e os meus testes, vamos assim dizer, de dev, né? Por quê? Porque agora você pode utilizar todas as facilities, né? Todas as facilities do que o container te oferece, né? Em uma máquina totalmente isolada para você operar e você, né, fazer todo o trabalho de acesso ao ambiente e, consequentemente, poder fazer as indexações que você julgar pertinente, fazer os testes, fazer os seus estudos, né, para certificação, fazer seus laboratórios, né, já está pronto, né, tudo 100%, tudo legal, tudo funcional para você, tá? Bom, eu não vou entrar nas demais configurações da stack, tá, porque vai levar um tempo maior, e aí eu prometo para vocês fazer um novo hands-on para poder levantar o Logstash e levantar o APM para vocês verem como que funciona, né, esse carinha. Mas já de antemão, eu quero deixar aqui para você, né, o Git, meu GitHub lá, que tem passo a passo as configurações que nós fizemos aqui hoje, tá? Então, vamos pegar aqui rapidamente, ó, aqui dentro de Torrents, né? Então, o meu Git é github.torrents, tá? Deixa eu deixar aqui bem registrado aqui para vocês, para a gente, né, João, não se perder aqui no nosso processo. Então, tá aqui, ó, github.torrents. Aqui dentro, nós temos
o repositório Elastic. E quando você acessa, está tudo prontinho aqui, o passo a passo, tá? Para você executar, subir várias instâncias, subir várias instâncias até mesmo no ambiente produtivo, tá bom? Está aqui pronto para você executar o Logstash e tudo mais, tá? Pois bem, voltando aqui ao Kibana, a partir daqui, então, você tem agora, vou fazer a leitura aqui dos dados básicos do próprio Kibana, né? Vou dar um add data aqui, um add data aqui, um add data aqui, ele vai subir, ele vai fazer um upload dos dados aqui para dentro, né? E vai indexar, que são os dados exemplos do próprio Elastic, para você poder estudar e etc, né? Enquanto ele vai fazendo isso, eu quero mostrar para você que quando você habilitou lá, a gente habilitou toda a parte paga, toda a parte subscrita do Elastic, inclusive a parte do Machine Learning, tá? Inclusive a parte do Machine Learning aqui, ó, tá? Tá totalmente habilitado, você tem 30 dias para utilizar a partir do momento que você sobe o container, você fica com 30 dias disponível para poder utilizar o Machine Learning da Elastic, né, aqui. Né? E como que eu vejo, né, que a licença ainda está válida? Você vem aqui no Stack Management, e aí você vai ali na opção License, né, que é License Management. Espero ele carregar aqui um pouquinho. Aí você vem aqui, ó, na opção License Management, e ele vai te mostrar. A sua licença trial está ativa. Você tem até dia 25 de setembro para poder utilizar ela. Né? Uma vez que ela vencer, você pode reverter ela para Basic e você passa a usar as features da versão Basic. Tudo bem? Pessoal, alguma dúvida até aqui? João, a galera tem alguma dúvida? Por enquanto, ali no chat, não está tendo dúvidas. Eu acho que foi bem bacana essa pegada sua de fazer, explicar para a galera como é que faz a instalação do zero. Né? Vi poucos vídeos até hoje, geralmente o pessoal já começa a falar da instalação como um todo. Você tem que começar dessa pegada da preparação do ambiente. Foi muito bacana. E o mais legal de tudo, cara, o que acontece? Bom que você fez realmente algo ao vivo e o pessoal acompanhou, mostrando todos os problemas que a gente pode enfrentar, e realmente, cara, é na produção, é na hora que você vai fazer, né, que fica aparecendo esses probleminhas aí, que você tem que ficar correndo atrás para resolver. O Tornes é um cara tão capacitado que até os erros ele mostra também para você ao vivo aí, o cara é fera. O hands-on é isso, cara, tem que ser como é, na verdade, né? Aqui, bom, isso aqui é um dos dashboards, né, que ele instala quando você instala a parte... os exemplos, né? O sample que já está lá, né? Então, pessoal, já está disponível, você pode brincar, pode fazer indexação, inclusive, se você quiser pegar aqui, por exemplo, só para a gente poder finalizar nossa aulinha aqui, se a gente pegar aqui, eu vou abrir um outro terminalzinho aqui, ó, essa aqui é a minha máquina. Se eu der um curl aqui, por exemplo, da seguinte maneira, X post, por exemplo, eu vou fazer até o melhor, vou dar um put aqui, HTTP, vou passar o usuário, né, claro, né, menos U, Elastic, 2.23456, HTTP, 2. Barra, barra, só que eu tenho que usar aqui o 192.168.0.46, 2.9200, 0, opa, barra, meu índice, por exemplo, tá, e se eu fizer isso aqui agora, ele já vai criar o índice lá para mim, ó. Meu índice 2, ó. Meu índice 3, certo? Já criou lá, ó. Perfeito? Se eu vier aqui agora, na minha própria máquina, e passar aqui agora o comando, por exemplo, get índices, por exemplo, né? E colocar aqui um menos V, né? Uma interrogação V aqui, perdão, uma interrogaçãozinho V. Opa, cadê? Índice. Estou errando aqui, que eu não estou enxergando. Ah, estou colocando... get, esqueci de trocar lá. Aí dá um Ctrl L aqui, para não ficar muito poluído. Vai me trazer já os índices que foram criados. O meu índice 2, está vendo? E o meu índice. Né? Se você quiser ver isso aqui refletido no próprio Elastic, no próprio Kibana, perdão,
você vem aqui de novo no Stack Management e você vem aqui no Index Management. E aí você vai ver os índices aqui, ó. Tá? Tá Yellow, depois eu vou explicar por que que tá Yellow, mas é basicamente porque ele tá pedindo uma réplica, né? E a gente não tem uma máquina de réplica, né? Então, é bem tranquilo. Certo? Pessoal, João, aparece aí, João. Pessoal, quero agradecer a todos vocês que participaram, em especial aí o João, né, e o Claudino e o Felipe, né, que é amigo de longa data aí. Nós tivemos, eu mais o Claudino e o e o Felipe tivemos bastante aventuras no Santander, né, trabalhou comigo, viu, João, a galera ali, viu? Conhecedor também bastante. O Claudino hoje, Claudio, você está na Mendic, né? O Claudinho está na Mendic e o Felipe, você está na Zup ainda, Felipe? Fala para nós aí, garoto. Só a galera fera, então. Só uma galera boa aí, cara. E, bom, quero agradecer a todos vocês aí pela oportunidade, né? E eu quero breve colocar mais hands-on com vocês aí, dessa forma, didático mesmo, para que você aprenda a subir o ambiente, configurar, deixar o negócio bem legal mesmo, tá? Olha, eu quero fazer um outro merchandise aqui para você. Se você tem interesse, né, em treinamento de Elastic Stack na versão Open, Basic e Enterprise, acessa aí o meu site, tá? www.torrens.com.br. Deixa eu pegar o link direto aqui do treinamento para que você possa dar uma olhadinha lá no treinamento. Vocês vão achar bem legal também, tem muita coisa legal lá para você aprender. Deixa eu colocar aqui, João. Também aqui, ó. Acessa lá, Elastic Stack, e lá você tem, a gente vai ter um conteúdo lá bem amplo mesmo, bem aprofundado. A gente passa toda a parte de Elasticsearch, toda a parte de Query DSL, toda a parte de Mapping, toda a parte de Analyzer, toda a parte ali de Capacity Plane, né, de consulta, como que é feita as consultas, performance, e aí depois a gente vai para a parte de ingestão de dados usando Logstash, Bits, Ingest Node, depois a gente parte para a parte visual, que é o Kibana, parte de administração do cluster, né, a gente passa para a parte de CIEM, pela parte de APM, e lá no final do treinamento a gente monta 4 cases, né, para você implementar mesmo do zero. Um case de log, um case de indexação de banco de dados, um case de análise de sentimento usando o Twitter e, finalmente, um case para você monitorar a sua aplicação usando o APM. Ah, e tem um quinto que a gente vai abrir agora, que é você fazer análise usando o CIEM, tá? Lá. Então, nosso treinamento está super legal. Recomendo você dar uma olhada. E aí, galera, espero vocês aí no nosso próximo hands-on, tá ok? Pessoal, boa noite, obrigado a todos. João, show de bola, obrigado aí pelo seu acompanhamento, cara, show de bola mesmo, só tenho a agradecer aí. Mais uma vez, Claudino, Felipe, o Rafael aí, o Elcimar, tá? Show de bola. O João Neto mais uma vez aqui, acho que mais o Bactéria, não sei, o Bactéria tá ali também. Nós temos ali o Humberto Borba, o Splinter, tá? Obrigado, galera, e a gente se vê aí mais à frente, tá bom? Tchau, João. Tchau. Até mais, Torrens. Boa noite a todos aí. Obrigado pela participação. E precisando, Torrens está à disposição e a comunidade também. Valeu. Até mais.